Esse é o aquecimento muito especial do Sport TV, Copa América, Japão e... Vamos aos hinos nacionais do Uruguai e do Japão em Porto Alegre. Copa América 2019. Hino uruguaio. Eram esperados cerca de 20 mil uruguaios na Arena do Grêmio. São 804 quilômetros de Montevideo a Porto Alegre. Execução do hino nacional uruguaio. Vamos agora ao hino japonês. Execução dos hinos do Japão e do Uruguai. Promessa de um ótimo jogo para você, Copa América. Você ligado com Richard Souza no gramado. Todas as informações no campo com Richard. Nos apita o juiz. Começam as emoções do primeiro tempo. Saída da seleção convidada da seleção japonesa. São loucuras. Segue o jogo. Itakura. E a tentativa de fora. O goleiro estava adiantado. Quase! Abe perde o cruzamento. A bola chega na entrada da pequena área. Ótima chance para... Consegue o domínio na entrada da grande área. Bateu para o gol. Cavani mergulhou ali no meio. Acelera o japonês. Toca na esquerda. O contra-ataque japonês é muito perigoso. Tem cruzamento nas costas da marcação. Toca de cabeça. Godin. Cavani. Suárez e Lodeiro perdem. Tem cruzamento. Suárez no meio do gol. Cruzamento perfeito. Como o Júnior falou, faz e me abraça. Os dois estão na segunda trave. Tem cruzamento. A bola vem fechando. Muslera. Ah, que beleza de bola. Miyoshi no mano a mano. Entrou na grande área. Canhoto. Miyoshi trabalha. Bateu pro gol. Gol! É do Japão! Miyoshi! Num lindo contra-ataque. Pegou o... Tentativa pro Luis Suárez. Chega no Cavani. Tentou bater de primeira. Está conferindo. Vamos ver o que ele vai fazer. A decisão já está tomada. Pênalti. Ele marca o pênalti. É difícil. O Pitana falou. O juiz. Pênalti. Suárez bateu o pênalti. Gol! É do Uruguai! Luis Suárez. Com muita categoria, com talento, ele faz o seu 58º gol pelo... Cavani, é o artilheiro do Paris Saint-Germain. Cavani bateu pro gol! Uruguai. Cavani, passou na boa, Cavani bateu, desviou! A cabeça tem cruzamento, Cavani bateu pro gol! Fraco, defendeu Kawashima. Apita o juiz, Uruguai 1, Japão também 1. Bom primeiro tempo. Começam as emoções do segundo tempo, Copa América. Na direção do Godinho, ele sobe. Cavani de primeira! Ele sabe muito. Vantagem, abertura na direita. Nandes levanta a cabeça, tem cruzamento, não chega. Olha o chute de primeira! Suárez, ótima bola para o Cavani, ficou cara a cara. Olha o gol, Cavani bateu, defendeu! Na entrada da grande área, jogada de ultrapassagem, o cruzamento, o Okazaki saltou, olha a sobra! Gol! Japão, Miyoshi de novo, no cruzamento para Okazaki, Muslera deu um tapa na bola, ela ficou limpa, ficou solta. Cobrança de Lodeiro mais uma vez aqui pela esquerda, o cruzamento, bola na entrada da pequena área, gol! É do Uruguai, Jiménez empata o jogo de cabeça. José Jiménez. Olha o toque. Lá vem o Uruguai. Cáceres bateu pro gol. Para fora. Pressão toda. Protege. Se reequilibra. Trabalha com Cáceres na esquerda. Tem cruzamento. Suárez no travessão.